tá? Vamos começar aqui em Madrid, na Espanha. No centro de Madrid. Cansado mesmo, no centro de Madrid. Passeio. Tá tudo bom? Madrid, Espanha! Estou na Espanha, pessoal, top linha. Bom dia, pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, bem-vindo aqui a mais um vídeo no canal. E hoje vou falar sobre formulário para Espanha. Para você que vai viajar para Espanha, você sabe que tem que preencher o formulário da localização do viajante. Então, você que vai para Espanha, esse vídeo é para você. Formulário para Espanha. Deixa seu like, pessoal. Hoje vou falar para vocês nesse vídeo e formulário. Se você vai para Espanha, quer de Brasil, quer de África, quer de Portugal, de qualquer lugar, todo mundo que vai para Espanha tem que apresentar o formulário da localização do passageiro no embarque e na chegada. E a melhor opção é, você pode fazer aí o check-in, é melhor fazer check-in online, facilita mais. E você preenche o formulário um dia ou dois dias antes da viagem. Vou mostrar para vocês no meu telefone, no meu iPhone, qual é o aplicativo que você deve usar para preencher o formulário de localização do passageiro para a Espanha. O aplicativo é SPTH. Você entra no App Store, você baixa o aplicativo, depois você preenche o formulário, depois eles mandam para vocês, para seu e-mail, uma declaração. Essa declaração você mostra lá no portão de embarque. Mas vou mostrar para vocês aqui no meu iPhone. O aplicativo, então vou mostrar para vocês aqui. Então já deixa o seu like, pessoal, se inscreve no canal, que vai começar aqui um novo vídeo onde vou dar dicas sobre formulário para Espanha. Você que vai viajar para Espanha, então fica aí. Como você já sabe, já falei no outro vídeo, e formulário de localização de passageiro é a mesma coisa que declaração de saúde de viajante, só que mudou de nome. E formulário de localização do passageiro é para controlar a pandemia, entendeu? É uma forma de controlar a pandemia. Então, pessoal, vamos ao vídeo. Bom, pessoal, vou mostrar para vocês o aplicativo aqui. Você vê no App Store, aqui carrega no App Store. Aí você procura, vem aqui no Procura. Aqui você procura, você escreve SPTH. Esse que é o aplicativo de formulário para você preencher o formulário para Espanha, SPTH. Aí você vem SPTH, você carrega aqui SPTH. Você pode carregar qualquer um. SPTH GOBES. Esse, por exemplo. GOBES. Vou carregar esse, por exemplo. Um exemplo. Vai aparecer esse. Esse é o aplicativo, tá vendo? Esse é o aplicativo, SPTH. Esse aplicativo que é para formulário e localização de passageiro para Espanha. Agora, como já tenho esse já no meu telefone, não vou baixar esse aplicativo, porque já tem esse aplicativo no meu telefone. É só um exemplo que eu mostrei para vocês. Entra no App Store e digita SPTH. Você carrega procurar, você vê logo isso. Esse é o aplicativo e para você preencher o seu formulário. Ok, então como já tenho no telefone, vou mostrar para vocês aqui no meu telefone. Onde está esse aplicativo? Ele está aqui, tá vendo? Esse aplicativo está aqui, SPTH. Esse é o aplicativo
Você deve baixar no seu celular, no seu iPhone, no seu Samsung, no seu telefone, para você preencher o seu formulário. Aí eu carrego aqui no SPTH, carrego aqui, vai abrir, aquele dá aqui. Are you traveling to Spain? Lino More. Tem isso aqui. Mas você vem aqui. Aqui tem escrito, tu estás viajando para Espanha. Aprende mais. Are you traveling to Spain? Mas você vem aqui embaixo. Você carrega aqui no Start From. Quando você abre a página, quando você abre o aplicativo, você vê logo isso. Tem aqui, are you traveling to Spain? Lino More. Tem information, sanitary, tá? Você vem aqui embaixo, onde tem Start From. Você vem aqui no Start From. Start From. Você carrega no Start From. Aqui vem para baixo, você carrega aqui. Você está de acordo com os termos, é a mesma coisa. O que você fez no português, faz aqui. Aí, aqui você carrega no Start From. Start From. Aí começa. O seu nome. Aí começa o seu nome, passaporte, flight number, que é o número de voo, date of arrival, quando que você vai chegar. Então aqui já começa, você começa a preencher o seu formulário, aqui já é formulário, você começa a preencher. Entendeu? Bom, aqui se você está fazendo voo com escala, você faz assim, vou com escala aqui, você faz assim, aqui, entendeu? Mas, como não estou fazendo voo com escala, então é o seguinte, aqui você coloca o seu nome, número de passaporte, número de flight, que é número de voo, data que você vai chegar na Espanha, date of arrival. Depois você carrega continue. Você vai ter. Esse é só o seu princípio. Essa é a primeira página. Vai ter mais páginas. Vai abrir mais páginas e você vai continuar preenchendo as páginas até a última página, até acabar tudo de preencher. Quando você acabar de preencher, eles mandam a declaração para o seu e-mail. E vão mostrar para vocês qual é a declaração que eles mandam para o e-mail de vocês. Vou mostrar aqui. Então, quando você acabar de preencher o formulário da Espanha, que é esse formulário SPTH, eles vão mandar uma mensagem para o seu e-mail. Você entra no seu e-mail, você vê esse aqui, Spain Travel Health. Aí você carrega nesse Spain Travel Health, você carrega aqui, aparece isso. E o formulário está aqui, entendeu? Aqui está o formulário, que é SPTH. Você carrega no formulário, vai abrir uma página. Esse aqui é a declaração, é o QR Code, esse é o, esse que você vai mostrar lá no embarque, é isso que você mostra lá no embarque, onde contém o seu nome, data de chegada, número de voo, número de assento no voo, lugar que você vai sentar no voo, e número de passaporte, tem tudo aqui, tá vendo? Número de passaporte, nome, apelido, esse QR Code aqui. Esse que você mostra lá no portão de embarque. Entendeu? Você pode mostrar no seu celular. Não precisa ser no papel, não. No celular, assim. Você mostra no seu celular. Esse que é o formulário da Espanha. Então, quando você acabar de preencher o formulário, eles mandam isso para o seu e-mail. Esse QR Code, que é código de barra. E esse você mostra no portão de embarque. E também na chegada na Espanha. Então é isso aí, pessoal. Tá vendo o QR Code aqui? SPTH. Aí tem todas as suas informações. Tem toda a sua informação aqui. Que eles precisam. Sobre viagem. Então é isso aí, pessoal. Então deixa seu like. Inscreve no canal. Vamos falar com vocês um pouco. Tô aqui em Lagos. Olha aqui. Cidade linda. Cidade top. Bom, pessoal, uma coisa muito importante para falar para vocês. E formulário de localização de passageiro,
ou declaração de saúde viajante, é a mesma coisa, você vai precisar para todos os voos que você vai fazer. Qualquer viagem que você faz. Mesmo quem faz escala, entendeu? É para quem é vacinado e para quem não é vacinado. Todo mundo tem que apresentar formulário de localização do passageiro. No embarque e na chegada. E formulário de saúde, e formulário de localização do passageiro, não é, se você faz viagem, por exemplo, com escala, você tem que, por exemplo, é complicado isso. Por exemplo, e formulário de localização de passageiro, não é só para voo direto não, para voo com escala também. Se você faz voo para escala, por exemplo, se você está no Brasil, você vai para a Espanha, depois para vir para Portugal, então você vai ter que fazer e preencher dois formulários. Assim que funciona. Se você está no Brasil, você vai para, você vem para Portugal, mas com escala em Espanha, não importa quantas horas que você vai ficar lá em Espanha, não importa quanto tempo que você fica, faz escala. Pode ser escala de uma hora ou duas horas, não importa. Ou de 20 minutos, não importa. Você tem que fazer também formulário dos dois países. Se você faz escala Espanha-Portugal, você vem do Brasil, você tem que fazer formulário de dois países, de Espanha e de Portugal. Você tem que tentar um formulário lá na Espanha e um formulário aqui em Portugal. Lá no Brasil você vai mostrar o formulário para a Espanha. E lá na Espanha você tem que mostrar o formulário para Portugal. Por exemplo, se você está aqui em Portugal, você vai para o Brasil, por exemplo, via, por exemplo, França, você tem que preencher dois formulários. Você tem que ter dois formulários. Apresentar um formulário para a França e outro formulário para o Brasil. Então, quem viaja também com escala, tem que fazer também formulário também para a escala. Não é só voo direto, não. E todo mundo tem que apresentar e formulário de declaração de saúde, que é formulário de localização do passageiro. Todo mundo. Quer vacinados, quer não vacinados. Entendeu? Além do teste PCR e teste antígeno, você também tem que apresentar o formulário de localização do passageiro, que é a mesma coisa que declaração de saúde viajante. Só que quem faz escala também é obrigado a fazer também declaração de saúde para o país onde ele vai fazer a escala também. Por exemplo, eu vim Brasil, Espanha, eu vim de São Paulo, Madrid e Lisboa. Então eu tive que fazer dois formulários. Um formulário de localização do passageiro para a Espanha e outro formulário para Portugal. Então essa foi a dica, pessoal. Se te ajudou, deixa o seu like, inscreve no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau! Aqui é bem bonito, por acaso. O centro de Madrid é bem bonito, entendeu? A cidade é linda. Agora vê que aqui é bonito. Alguns monumentos.